plantou. Ah, vocês estão bem. Eu achei que vocês iam fazer meia boca. Não, o negócio tá bom. Tá vendo? A gente achando que eles tinham esquecido do que nós falamos. Olha, esqueceu nada, meu. Tá desde lá de baixo. Ah, o pomar tá pronto aqui de amora, gente. Isso, tá desde lá. Aqui, aqui, aqui. Rapaz, daqui um ano vocês vão ver como vai ficar bonito isso. Um ano? Ah, mas nossa. É, tá tudo aqui, olha lá. Isso aí já brota bem. É, tá maravilhoso. Ah, tá vindo, tá bom. Só me diz uma coisa. Os galhos que eu trouxe, colocaram na PET aquela época e depois pôs aqui? Sim. Ah, tá. Sobrou muda ou o que deu, deu? Não, foi plantado. Não faltou nada? Aí tá bom, tá bom. Aí. Foi pegado, eu peguei a terra, foi peneirada, a terra preta ali de baixo ali. Isso. Cuidada, depois encontrei uma garrafa PET, colocamos, fizemos como você falou. Quando que foi feito? Essas aqui. Está aqui no chão o quê? Tem um mês? Por aí. Por aí, né? Por aí. Tá bom. Agora aquelas lá foi essa semana. É, essas daqui foi mais recente. Foi. Buscaram na chácara, tem uns 10 dias. Ah, isso. Então, uma senhora, foi uma mulher buscar lá. Foi a... Quem é essa a mulher? A Laura. Foi a Laura? Quem é Laura? É uma missionária. Ah, que o Cristiano falou, eu não sabia quem era. Eu achei... Isso. Legal. Até que tem até duas ali que nós vamos plantar aí, tá na lata também. Essas são mais antigas, né? Tá bom, tá bom. Mais uma. Não, essa parte aqui de amora, de árvore bonita, aqui vai ficar um bosque bonito, viu? Vai ficar mesmo. Vocês vão ver daqui um ano e meio o que vai acontecer aqui. Essas aqui então é mais antigas. Não, essas eu trouxe. Não, trouxe uns galinhos da última vez. Então, mas é mais antiga que essas que faz 10 dias. Essa é mais antiga. Ah, que eu trouxe. Sim, mas essa foi plantada primeiro. Mas essas duas mudas já tem um ano e meio, tava na lata. As minhas. Sim. Entendeu? Já tava, já tem um ano e meio. Olha o tronco como já tá. Pegou bem, ó. Tá bem? Já tá brotando lá embaixo, ó. Tá bem, tá bem. Choveu aqui ontem, antes de ontem? Choveu essa madrugada. Então, viu, falei? O chão tava molhado, eu achei, deu uma chuva boa. Muito bom. Tinha, ó, tá meio molhado aqui, tá vendo? Tô vendo, não, eu vi. Deu pra ver, Muito mas, bom, sim, viu? Também tá, a gente rega toda tarde. Ótimo. Tô pegando água de onde? Da caixa? Da chuva. Da chuva? É. Ah, tá coletando lá? Sim. Ah, sim. Não parece, mas a água da chuva já ajuda, né? Da calha? Sim. Ajuda? Olha lá, as duas caixas pequenininhas aqui, ó. Então, viu? É a calha, acho que é a grandona. A grandona é água com cloro. Claro. É que a gente pega pra usar pra jogar no banheiro, pra lavar as coisas. E lá da mina, vocês não estão usando pra nada? A mina a gente vai fazer. Chegaram a fazer a caixa ali embaixo ou não? Não, não. Ah, não? Pra falar pra você algumas coisas que nós temos aí assim mesmo. A mina, né? O Paulo queria comprar uma bomba. Então, precisa pesquisar bem, porque tem bomba que é mais em conta, viu? Valeu. Tem que pegar uma pessoa que é um pouco especialista em captar água de baixo para ver o desnível até aqui em cima, entendeu? Não é qualquer bomba. Sim. Deu para entender? Sim. Não tem mistério, não. É só explicar para a pessoa, ou a pessoa vem olhar, ou vocês tiram uma foto para a pessoa te orientar, porque eles têm que ver a diferença do nível lá de baixo para aqui para cima, entendeu? Só isso. A subida do morro. Só isso. Não tem muito mistério. Tem que estourar e também nesse prato. É, isso. Fazer uma coisa razoável, né? Decente, né? Ah, ali foi tratada também, viu, Virgínia? Aí. Tá bom, hein? A gente já fez geleia, já, mano. Não. Sem geleia. É isso aí. E boi? Tá. Vou lançar depois. Tudo bom, Sérgio? Bom, bem. Menino, tá, bem? Não, mas tem aquela mudinha ali, ó. Foi tirar aqui no cabelo. Ah, sim, na videira. É, que nós vamos olhar lá. Eu tenho bastante que eu vou trazer pra vocês agora em novembro. Nós vamos fazer a quadrinha de uva, que já tá tudo guardado comigo na chave. Ali onde abriu 5 ruas, que a chuva cobriu, nós vamos abrir outra vez em outubro. Que lá pro dia 15 de novembro eu vou trazer as mudas e nós vamos plantar lá. Então vamos mandar pra lá, eu vou te mostrar. Só um pouquinho, Sérgio. Oi.